Ilha de São Jorge tem uma particularidade de ser uma das ilhas menos povoadas dos Açores e em termos de geomorfologia, estende-se e tem grandes verticalidades. Podemos, mesmo a observação da própria costa, que a água é muito límpida, como na maioria das ilhas dos Açores, desfrutar bastante desta paisagem natural da Ilha de São Jorge. Nível veio aqui à Ilha de São Jorge porque existem grandes potencialidades para a prática do canyoning nesta ilha. O canyoning é uma modalidade que consiste na descida de ribeiras, geralmente a pé, com a utilização de corda, rapés, e aqui nos Açores e nesta ilha em particular, as ribeiras geralmente têm grandes verticalidades. Apresenta condições excepcionais para a animação turística praticada no meio da natureza. Dentro das Ilhas dos Açores, é uma daquelas que oferece muito boas condições para a prática do canyoning, podendo ser feito tanto a um nível mais simples de descoberta da modalidade, como oferece condições para praticantes com mais exigências poderem fazer alguns percursos com um nível de desafio bastante interessante. A atividade que viemos fazer aqui foi essencialmente exploração de novos canyonings e isso é muito exigente em termos técnicos. Nós não viemos praticar canyoning em locais que já se conheciam, que já estavam devidamente equipados. Viemos explorar novos percursos. E como tal, isso implica uma logística quer de equipamentos, quer de organização, que é completamente diferente. Por exemplo, em equipamento, nós temos que levar um barbequim, que não pode apanhar água.
percurso de canyoning da Ribeira das Caldeiras sai muito próximo de um dos grandes spots e de um dos locais mais magníficos desta ilha, a Caldeira de Santo Cristo, onde, para além de se usufruir de uma paisagem fabulosa, também se pode provar e deliciarmos com alguma da gastronomia aqui de São Jorge, nomeadamente as caldeiradas, os peixes e as amêijoas da lagoa da Caldeira de Santo Cristo. É imprescindível visitar a caldeira, é um sítio com uma grande magia, em que se pode praticar surf, tem belas ondas para a prática de surf. Outras alternativas de atividades na natureza, como sejam, por exemplo, atividades de terra que incluem o extremismo, os passeios de bicicleta, a equitação e no mar, naturalmente, para além dos passeios de barco, pode-se também fazer um mergulho.